Que é isso aí, pai? Mostra. Peraí, velho. Joga não, velho. Ele vai com a rondônia comigo pra nós pegar um tambaqui lá. Pegar mima. Olha que lugar lindo. Bom dia. Como você está linda. Nossa, que lindez, meu Deus. Gratidão, Senhor, por essa... Gente, olha a minha amora, que coisa linda. Minha moreira. Olha a moreira, que linda, né, gente?